vamos lá, meus amores, e para começarmos, nós iremos pegar o livro letrar. Vamos lá! E abram na página 30. Nós temos aqui, sabe o quê, Tia Brenda? Com os olhos e ouvidos na história. Então, Tia Leine, vamos pegar e ouvir agora um capítulo de número 7. Gulliver, recontada por Maurício de Souza. Capítulo 7. A generosidade de Lilliput. A fama do guardião de Lilliput se espalhou por todos os mares. Mesmo em lugares distantes, ouviu-se falar do destemido gigante. E os piratas nunca mais ousaram passar por aquelas bandas. O rei e seu povo ficaram muito satisfeitos com a coragem e generosidade do seu enorme amigo. Como forma de agradecimento, construíram um navio para ele poder navegar para onde quisesse. Nossa, que legal! Agora sim, agora Gulliver será o seu capitão, terá o seu navio de lenha. Isso mesmo! Agora o Gulliver é dono do seu próprio navio de aprenda. Muitas viagens, mas nós iremos ver isso, ó. Isso, ó. Em outros capítulos, porque ainda não acabou, ainda falta um capítulo. Isso mesmo, crianças! Então agora vocês irão pegar o material de apoio, abram na página 99 e retirem o capítulo de número 7. Lembrando que vocês poderão estar destacando os adesivos da página 10, 11, 14. E vocês irão fazer, ó, a ilustração do nosso capítulo 7. Façam aí. Com capricho. Que lindo! Ficou a ilustração de vocês, ó. Ó, Tia Brenda, ó. Já estou caprichada. Muito bem. Mas nós iremos continuar. Vamos lá, Tia Brenda. Agora nós vamos tirar de letra. Nós temos aqui um desenho, mas está incompleto, Tia Leine. Isso. Se está incompleto, temos que completar. Então o que vocês irão fazer? Vocês irão começar pela letrinha. Qual é a primeira letra do alfabeto? Isso é a letra A. Então você vai seguir o traçado de acordo com as letras do alfabeto. Isso. Então, o que irá formar aí? Já fizeram o dilhado? Muito bem! E se formou um navio! E agora aqui, ó, vocês irão dar um nome para esse navio. O que você acha que ficaria legal com esse navio? Que nome será esse? Pense aí! E escrevam, ó. Já? Muito bem! Na próxima atividade, nós vamos escrever as letras do alfabeto. Na ordem que usamos para formar o navio. Vamos lá? Qual foi a primeira letrinha? A primeira letra foi a letra A. Depois B. C. D. E. F. G. H. I. J. K, L, M, N, O, depois do O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Muito bem! Essas são as letras do alfabeto! E concluímos essa atividade. Agora vamos pegar essa atividade, ó. Na folhinha! Macaca Sofia! Isso, nós temos uma parlenda, crianças! Meio-dia, Macaca Sofia. Panela no fogo, barriga vazia. Circulem aí na nossa parlenda o nome da personagem principal da nossa parlenda. Isso, Macaca Sofia. Ela está aqui, ó, na segunda linha. Macaca.
Já? Agora nós vamos completar algumas palavras que estão faltando nas sílabas. Isso, né? E essas palavras estão lá na nossa parte linda. Maca. Que palavra é essa? Hum? Qual é a sílaba que está faltando? Isso, a sílaba K. Muito bem. E a próxima palavra, criança? Ó. Que sílaba que está faltando? Isso, fogó. Desafio de número 1. Procure uma moeda de um real. Já muito bem! E o desafio de número 2. Encontre um chapéu. Ei!
desafio de número 5, tia Lene. Vamos lá, crianças. Na sua casa tem blocos? Sim, então pega lá pra gente. Vai lá, vai lá. Venham vestida a fantasia.